E realizar o Japamala. Fechamos os olhos e nos liguemos a Deus. Que o poder se manifeste, que o poder divino se manifeste, que o poder divino se manifeste, o poder divino se manifesta, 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 aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e vibracionalmente. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e vibracionalmente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. Que assim seja, em nome de Cristo Jesus. Assim é, assim será por toda a eternidade. Está feito, está feito, está feito. E realizar o Japamala. Fechamos os olhos e nos liguemos a Deus. Que o poder se manifeste, que o poder divino se manifeste, que o poder divino se manifeste, o poder divino se manifesta, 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 aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e vibracionalmente. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e vibracionalmente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. Que assim seja, em nome de Cristo Jesus. Assim é, assim será por toda a eternidade. Está feito, está feito, está feito. E realizar o Japamala. Fechamos os olhos e nos liguemos a Deus. Que o poder se manifeste, que o poder divino se manifeste, que o poder divino se manifeste, o poder divino se manifesta, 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 aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e vibracionalmente. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora,
por toda a eternidade, o poder divino se manifesta. Aqui e agora, infinito e verdadeiramente, o poder divino se manifesta. Aqui e agora, infinito e verdadeiramente, o poder divino se manifesta. Aqui e agora, infinito e verdadeiramente, o poder divino se manifesta. Aqui e agora, infinito e verdadeiramente, o poder divino se manifesta. Aqui e agora, infinito e vibracionalmente, poder divino se manifesta aqui agora, infinito e verdadeiramente. Poder divino se manifesta aqui agora, infinito e verdadeiramente. Poder divino se manifesta aqui agora, infinito e verdadeiramente. Poder divino se manifesta aqui agora, infinito e verdadeiramente. Poder divino se manifesta aqui agora, infinito e verdadeiramente. Poder divino se manifesta aqui agora, infinito e verdadeiramente. Poder divino se manifesta aqui agora, infinito e verdadeiramente. Poder divino se manifesta aqui agora, infinito e verdadeiramente. Que assim seja em nome de Cristo Jesus. Assim é, assim será por toda a eternidade. Está feito, está feito, está feito. E realizar o Japamala. Fechamos os olhos e nos liguemos a Deus. Que o poder se manifeste, que o poder divino se manifeste, que o poder divino se manifeste, o poder divino se manifesta, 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 aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e vibracionalmente. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e vibracionalmente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. Que assim seja em nome de Cristo Jesus. Assim é, assim será por toda a eternidade. Está feito, está feito, está feito. E realizar o Japamala. Fechamos os olhos e nos liguemos a Deus. Que o poder se manifeste, que o poder divino se manifeste, que o poder divino se manifeste. O poder divino se manifesta, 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 aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e vibracionalmente. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e vibracionalmente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta
aqui, agora, infinito e verdadeiramente. Poder divino se manifesta aqui, agora, infinito e verdadeiramente. Poder divino se manifesta aqui, agora, infinito e verdadeiramente. Poder divino se manifesta aqui, agora, infinito e verdadeiramente. Poder divino se manifesta aqui, agora, infinito e verdadeiramente. Que assim seja, em nome de Cristo Jesus. Assim é, assim será por toda a eternidade. Está feito, está feito, está feito. E realizar o Japamala. Fechamos os olhos e nos liguemos a Deus. Que o poder se manifeste, que o poder divino se manifeste, que o poder divino se manifeste, o poder divino se manifesta, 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 aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e vibracionalmente. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e vibracionalmente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. Que assim seja, em nome de Cristo Jesus. Assim é, assim será por toda a eternidade. Está feito, está feito, está feito. E realizar o Japamala. Fechamos os olhos e nos liguemos a Deus. Que o poder se manifeste, que o poder divino se manifeste, que o poder divino se manifeste, o poder divino se manifesta, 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 aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e vibracionalmente. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e vibracionalmente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. Que assim seja, em nome de Cristo Jesus. Assim é, assim será por toda a eternidade. Está feito, está feito, está feito. E realizar o Japamala. Fechamos os olhos e nos liguemos a Deus. Que
Que o poder se manifeste, que o poder divino se manifeste, que o poder divino se manifeste, o poder divino se manifesta, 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 aqui e agora, infinita e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinita e vibracionalmente. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e vibracionalmente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. Que assim seja, em nome de Cristo Jesus. Assim é, assim será por toda a eternidade. Está feito, está feito, está feito. E realizar o Japamala. Fechamos os olhos e nos liguemos a Deus. Que o poder se manifeste, que o poder divino se manifeste, que o poder divino se manifeste, o poder divino se manifesta, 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 aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e vibracionalmente. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e vibracionalmente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. Que assim seja, em nome de Cristo Jesus. Assim é, assim será por toda a eternidade. Está feito, está feito, está feito. E realizar o Japamala. Fechamos os olhos e nos liguemos a Deus. Que o poder se manifeste, que o poder divino se manifeste, que o poder divino se manifeste. O poder divino se manifesta, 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 aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e vibracionalmente. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta
aqui agora, infinito e verdadeiramente. Poder divino se manifesta aqui agora, infinito e verdadeiramente. Poder divino se manifesta aqui agora, infinito e verdadeiramente. Poder divino se manifesta aqui agora, infinito e vibracionalmente. Poder divino se manifesta aqui agora, infinito e verdadeiramente. Poder divino se manifesta aqui agora, infinito e verdadeiramente. Poder divino se manifesta aqui agora, infinito e verdadeiramente. Poder divino se manifesta aqui agora, infinito e verdadeiramente. Poder divino se manifesta aqui agora, infinito e verdadeiramente. Poder divino se manifesta aqui agora, infinito e verdadeiramente. Poder divino se manifesta aqui agora, infinito e verdadeiramente. Poder divino se manifesta aqui agora, infinito e verdadeiramente. Que assim seja em nome de Cristo Jesus. Assim é, assim será por toda a eternidade. Está feito, está feito, está feito. E realizar o Japamala. Fechamos os olhos e nos liguemos a Deus. Que o poder se manifeste, que o poder divino se manifeste, que o poder divino se manifeste. O poder divino se manifesta, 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 aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e vibracionalmente. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e vibracionalmente. O poder divino se manifesta aqui agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui agora, infinito e verdadeiramente. Que assim seja em nome de Cristo Jesus. Assim é, assim será por toda a eternidade. Está feito, está feito, está feito. E realizar o Japamala. Fechamos os olhos e nos liguemos a Deus. Que o poder se manifeste, que o poder divino se manifeste, que o poder divino se manifeste. O poder divino se manifesta, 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 aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e vibracionalmente. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e vibracionalmente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente.
poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente, poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente, poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. Que assim seja em nome de Cristo Jesus. Assim é, assim será por toda a eternidade. Está feito, está feito, está feito. E realizar o Japamala. Fechamos os olhos e nos liguemos a Deus. Que o poder se manifeste, que o poder divino se manifeste, que o poder divino se manifeste, o poder divino se manifesta, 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 aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e vibracionalmente. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e vibracionalmente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. Que assim seja em nome de Cristo Jesus. Assim é, assim será por toda a eternidade. Está feito, está feito, está feito. E realizar o Japamala. Fechamos os olhos e nos liguemos a Deus. Que o poder se manifeste, que o poder divino se manifeste, que o poder divino se manifeste, o poder divino se manifesta, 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 aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e vibracionalmente. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder
verdadeiramente, poder divino se manifesta aqui agora, infinito e verdadeiramente. Poder divino se manifesta aqui agora, infinito e vibracionalmente. Poder divino se manifesta aqui agora, infinito e verdadeiramente. Poder divino se manifesta aqui agora, infinito e verdadeiramente. E realizar o Japamala. Fechamos os olhos e nos liguemos a Deus. Que o poder se manifeste, que o poder divino se manifeste, que o poder divino se manifeste. O poder divino se manifesta, o poder divino se manifesta, o poder divino se manifesta, o poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e vibracionalmente. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora,
infinita e verdadeiramente, poder divino se manifesta aqui agora, infinita e verdadeiramente, poder divino se manifesta aqui agora, infinita e vibracionalmente, poder divino se manifesta aqui agora, infinita e verdadeiramente, poder divino se manifesta aqui agora, infinita e verdadeiramente, poder divino se manifesta aqui agora, infinita e verdadeiramente, poder divino se manifesta aqui agora, infinita e verdadeiramente, poder divino se manifesta aqui agora, infinita e verdadeiramente, poder divino se manifesta aqui agora, infinita e verdadeiramente, poder divino se manifesta aqui agora, infinita e verdadeiramente, poder divino se manifesta aqui agora, infinita e verdadeiramente. Que assim seja em nome de Cristo Jesus. Assim é, assim será por toda a eternidade. Está feito, está feito, está feito. E realizar o Japamala. Fechamos os olhos e nos liguemos a Deus. Que o poder se manifeste, que o poder divino se manifeste, que o poder divino se manifeste, o poder divino se manifesta, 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 aqui e agora, infinita e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinita e vibracionalmente. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e vibracionalmente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta e realizar o Japamala. Fechamos os olhos e nos liguemos a Deus. Que o poder se manifeste, que o poder divino se manifeste, que o poder divino se manifeste, o poder divino se manifesta, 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 aqui e agora, infinito e verdadeiramente. O poder divino se manifesta aqui e agora, infinito e vibracionalmente. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade. O poder divino se manifesta aqui e agora, por toda a eternidade.